Uma vez, quatro amigos que encontraram quatro amores se casaram, mas quem casa quer casa ou até mesmo automóvel. Um dia se reencontraram, já haviam se multiplicado. Foi uma festa, começou no parque e terminou na floresta. Alunos, espero que tenham gostado da história de hoje. E hoje a gente vai construir através das formas um monte de objetos legais. Vamos lá? Lá na página da apostila que a tia vai postar embaixo do vídeo, vocês vão estar realizando a atividade de forma geométrica, onde vocês vão estar recortando e colando no lugar adequado para que se forme um objeto. Um beijo, mande fotos!